Para você que está ligado na programação da TV Cidade, uma equipe da TV está aqui na cidade do Rio de Janeiro, mais precisamente no Rio Centro, onde está acontecendo a Feira das Américas 2012, a Feira da ABAVE. E neste momento está acontecendo a abertura do evento, a abertura da 40ª edição da Feira das Américas. Como você pode acompanhar nas imagens, aqui o auditório totalmente lotado e composto por pessoas de mais de 52 países. 51 países, 52 com o Brasil. Nesse momento, eles acompanham o pronunciamento de abertura do presidente da ABAVE, o senhor Antônio Azevedo, presidente nacional da ABAVE. E ele está destacando, então, que na 40ª edição da feira, este ano existem muitos motivos para comemorar. Um deles é que a feira reúne 52 países e apresentou, então, um crescimento de 15% com relação ao ano passado. São 1.350 expositores reunidos em cerca de 450 estandes. E aqui eles vão participar de debates, mesas redondas, cursos, palestras, também treinamentos, capacitações, enfim. É a Feira de Turismo das Américas, considerada a maior feira de turismo internacional realizada aqui no Brasil. E nós vamos mostrar para você todos os detalhes dessa feira. Afinal de contas, essa é a abertura do evento. Serão 3 dias, 24, 25 e 26. Então fica ligadinho com a gente, porque a qualquer momento nós estamos de volta trazendo as novidades direto do Rio de Janeiro para você.